lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. Oi gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, agora oficialmente. Hoje é dia 28 de outubro e segunda-feira. Começando então mais um dia, já levei, já busquei as crianças na escola. O almoço tá praticamente tudo pronto, só falta só fritar o frango, fazer aquele frango empanado que eu mostrei pra vocês na compra de mês. Tô esquentando aqui o arroz, o feijão e o purê de batatas que sobrou de ontem. O meu olho hoje tá bem irritado, tá chatinho, às vezes passa, às vezes volta. E é isso, vou gravar um pouco do meu dia pra vocês. Gente, eu não sei se hoje eu vou fazer muita coisa. Eu ontem dormi falando que hoje ia fazer várias coisas, mas eu tô aqui parada até agora, não fiz nada, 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 nada. Falei que eu ia dar uma garibada na casa e tá, mas eu não consegui fazer nada. Aí tô aqui, na mesmice, parada. E é isso, mas se eu fizer alguma coisa eu gravo pra vocês, tá bom? Gente, de almoço hoje vai ser purê de batata, sobrou de ontem, né, do almoço de ontem. Aí ontem na hora da janta as meninas não jantaram, sobrou batata. Aí eu fiz uma batata cremosa pra cada uma. Aqui tem o feijão, tá começando a ferver agora. O arrozinho também, ó. O arroz já vou até apagar o fogo, senão vai queimar. Cadê aqui? Aí, e o franguinho que eu vou fritar daqui a pouco. Gente, fiz aqui o franguinho empanado, né? Eu falei pra vocês que eu já comprei empanado. Coloquei na fritadeira lá do outro lado, pra não ter que mexer com óleo aqui. Agora vou dar almoço pras meninas e vou almoçar também. Gente, agora são mais de 9 horas da noite. Já cheguei em casa faz um tempo. Do inglês das meninas. Vou ajeitar uma janta pra gente agora, pra comer agora à noite. Vou fazer um almoço pra amanhã, porque amanhã eu vou dar aula e elas vão ficar no ateliê depois da escola. Então, elas precisam chegar lá e ter almoço pronto. Eu não vou pedir quentinha, porque sai muito caro. Então, eu vou levar o almoço pronto. Amanhã só elas esquentarem no micro-ondas lá, pra almoçarem. E também tem um bolo pra amanhã. Esse bolo, a cliente pediu hoje. Mas, só que, cara, eu dormi o dia inteiro. Hoje eu só dormi o dia inteiro, eu botei essa escola, editei o vídeo que vocês assistiram ontem, segunda-feira, editei o vídeo e dormi. Almocei, né, cheguei em casa, esquentei o almoço e tal, dormi. Gente, não sei, só todo sono do mundo. Aí dormi a tarde inteira e aí levantei pra levá-las no inglês, comecei já a fazer o topo do bolo de amanhã e é isso. Tô trocando o dia pela noite e vambora. As coisas depois, daqui a pouco se resolvem. Vou começar então agora com a nossa janta aqui. Tem arroz e feijão pronto, vou fazer só lombo na air fryer, lombo suíno na air fryer e o macarrão carne moída pra amanhã e aí vou pra lá ajeitar o bolo. Gente, temperei aqui, não é lombo não, acho que é copa lombo isso aqui. Botei alho, pimenta do reino, um pouquinho de páprica defumada, sal
e limão. Aí eu vou deixar air fry esquentando ali a 180 graus. Aí eu vou deixar uns 15 minutinhos. Aí depois eu vou aumento para 200 graus e deixo mais 5 minutinhos, 3, só para dourar. Porque se deixar muito tempo, vai ficar seco, vai ficar duro, não é essa a intenção. A intenção é que fique uma carne macia, porém douradinha. Depois eu mostro para vocês o resultado. Já botei aqui água para ferver, para poder fazer o macarrão para amanhã. E não, a panela não está suja, ela está manchada. Por quê? Porque minhas filhas querem usar essa panela para fazer o quê? Pipoca. Pipoca o quê? Doce. E aí faz o quê? Mancha. É isso. Ó, gente, Bob, mãe, é Bob o nome do cachorro, meu Deus. Ó, gente, eu deixei aqui 15 minutos em 180 graus. Aí agora ele já ficou, ainda tá bem macinho. Agora eu vou deixar só, vou virar aqui, vou deixar só mais 5 minutinhos em 200 graus pra dar uma douradinha, tá vendo? Só isso mesmo. Se deixar mais do que isso, ele vai ficar muito seco. De 3 a 5 minutinhos, vou ficar olhando lá pra ele dar mais uma douradinha. Gente, botei aqui a comidinha da Elisa. Vai ser só isso mesmo, arroz, feijão e a carninha. Eu não vou colocar salada nem nada porque eu não quero fazer. Tem para as coisas fazer? Tem, mas eu não quero. Então vai ser sem. Fiz o que deu, bora. Gente, ó, separei aqui os potes, aí deu o total de 3 potes, mas tá bem cheio, ó. Aí lá elas separam e colocam no pratinho pra almoçar. Esquenta no micro-ondas, né, e coloca no potinho pra almoçar. Não é que cada um vai comer um pote, não, mas eu botei tudo em 3 potes, só pra poder economizar espaço mesmo. Pronto, gente, agora são 10h30 da noite. 10h30? 10h58. Agora eu vou bater a massa do bolo, colocar pra assar. E fazer o recheio, deixar tudo pronto. Pra amanhã levar esse bolo pro ateliê pra confeitar lá. E separar as coisas daqui que eu preciso levar pro ateliê. Tem algumas coisas que eu preciso levar? Aí eu vou separar daqui. Bora lá, pra vocês acompanharem. Gente, ó, os bolos já estão assando. Aí eu tô fazendo aqui uma parte do recheio, que é o brigadeiro de ninho. A outra parte é o mousse de morango, que não vai ao fogo. Então é mais tranquilo de fazer. Esse daqui, como tem que esfriar, eu tô fazendo primeiro. É só meia receita, então fica pronto bem rapidinho. Daqui a pouquinho já tá pronto. Mais uns 2, 3 minutos. Tá mole assim, né? Mas assim, como é pouquinha coisa, 2, 3 minutinhos ele já entra no ponto. Agora deixa eu mexer aqui antes que queime, que tá querendo agarrar ali. Gente, agora são... vai dar meia-noite. 11h59. Vou imprimir aqui a minha apostila da aula de amanhã. Vou até aproveitar para mostrar para vocês como que eu faço para imprimir como livreto, tá? Ó, aqui tá minha apostila em PDF. Vou clicar aqui, ó, nessa impressorinha aqui, ó. Clico nela. Aí vai abrir aqui a caixa de impressão. Aí eu vou rolar aqui para baixo. Deixa eu só trazer o mouse para cá que eu não sei. Deixa eu ver. Mouse, deixa, eu vou com esse daqui do computador mesmo. Ai, se aparecesse é mais fácil, peraí, gente. Ó, aí eu venho aqui, ó, com o mouse do computador, venho aqui, ó, imprimir usando a caixa de diálogo do sistema. Aí vai abrir essa caixa de diálogo aqui, que é a que eu sei mexer. Aí eu venho aqui, ó, mais configurações. Aí eu venho aqui, ó, imprimir frente e verso, coloco sim, margem longa. Aí aqui vou deixar em comum, papel comum e padrão mesmo, impressão padrão. Aí botei aqui frente e verso manual, margem longa, definições.
Aí aqui em definições eu vou colocar como livreto. Aí clico em OK. OK de novo. Já é uma cópia só que eu preciso. Já coloquei meu papel lá na impressora e vou clicar em imprimir. E daqui a pouco eu mostro para vocês qual é o próximo passo. Imprimiu então a primeira parte da apostila. Então, olha o que que o meu computador tá mandando eu fazer. Ele botou o desenho aqui, me falando o que que eu preciso fazer. Então, eu vou pegar a folha, que tá assim, e vou virar ela assim e colocar de volta na impressora. Ó, aqui estão as folhas, né? Já estão impressas. Então, vamos voltar lá no desenho. Ó, tá assim, eu vou virar assim. Então, volta pra cá, ó. Tá assim. Eu vou virar assim, como a minha impressora já me explicou o que eu tenho que fazer. E vou alimentar aqui de volta com os papéis que eu já usei. Pronto, aí eu volto para cá pro computador. Aqui. E clico em retomar. E agora ela vai imprimir no verso. E aí a gente depois vai colocar essa apostila, porque ela imprime mais ou menos na ordem. No meu outro computador, eu imprimia de um outro jeito, era mais fácil de colocar em ordem, vinha bem certinho mesmo, era só dobrar no meio. Essa já imprime um pouquinho diferente, me dá um pouquinho mais de trabalho, mas no final das contas dá certo. E aqui, gente, tá uma zona, uma bagunça. Minha mãe arrumou a casa toda hoje, graças a Deus, porque assim, eu não tava bem, não tava bem disposta, não tava com ânimo, não tava com nada. E ela me socorreu, ela veio pra cá, tá aqui comigo, tá me fazendo companhia. E arrumou toda a casa hoje aqui. E vocês sabem que uma casa sem limpeza não tem paz. Mas aqui nessa parte não tem como ela mexer em nada aqui, porque não dá. Aqui sou eu que tenho que mexer, que tenho que arrumar, mas eu vou fazer isso. Eu vou tirar um tempinho, vou fazer essa parte, vou limpar aqui, vou deixar tudo do meu jeitinho, vou acertar tudo, vai melhorar. Gente, finalizou a impressão. Como eu disse, a primeira vez que imprimiu desse jeito, eu levei uma surra para acertar a posição das páginas. Achei que estava imprimindo errado, mas estava imprimindo certo. Eu que não estava sabendo a posição das páginas, porque era diferente daquilo que eu estava acostumada. Então, aqui eu vou, ó, aqui a página, essa aqui é a primeira página, né, que é a capa, ó. Eu vou dobrar ela aqui. Ó, dobrei a página, tá? E aí, ela é o meu guia, né? Então, eu dobrei aqui a página ao meio e viro pra cá, como se fosse um livro, ó. A página tá assim, eu vou virar pra cá como se fosse um livro. E aí, eu continuo fazendo o mesmo esquema. Dobro pro lado direito. E viro pro lado esquerdo para encaixar aqui como um livro mesmo. Ó, e vou colocar, vai ficar assim, ó. Uma atrás da outra. Dobro pro lado direito. É muito complicado esse negócio aqui. Mas é o jeito que essa impressora, que esse computador imprime. Eu não sei por quê. Tá? Que antes não era assim. Antes eu só pegava essa página todinha aqui assim, ó, e dobrava assim e ficava tudo na ordem. Agora não funciona mais. Então, ó, dobro pro lado direito e viro pro lado esquerdo e encaixo aqui na pilha. Direito. Dobro pro lado direito. Viro pro lado esquerdo e encaixo na pilha. Na pilha de folhas, eu quero dizer. Essa apostila aqui tem poucas páginas, mas a apostila de chantilly tem página pra caramba. E aí é mais chatinho de fazer, mas não é impossível não. Aí essa última folha aqui, ela tá em branco, né? Que no caso é a contracapa da minha a contracapa da minha apostila e a parte que eu mando, que eu deixo como anotação, tá? Aí ficou assim, ó. Ó, desse jeito aqui, aí depois eu vou grampear. Ou pode mandar encadernar também. E fica na posição certinha as páginas. Não? Até eu entender, gente, qual que era essa posição, demorei a beça. Os bolos estão assando. Os bolos estão assando. E eu coloquei o cronômetro para não esquecer os bolos lá. Vou terminar aqui agora, vou para a parte do topo. Vou botar para imprimir e para recortar. Daqui a pouco eu volto. Gente, o topo é um bolo de 15, né? Esse que eu tô assando. O topo eu fiz antes de ir levar as meninas pro inglês, né? Eu já tinha feito o topo para poder adiantar. Aí agora eu vou só organizar as camadas para poder imprimir tudo que é preto, organizar tudo aqui
para poder imprimir, mas já tinha deixado o topo pronto antes de ir, só faltava fazer o número 17 que eu fiz agora. E aqui eu vou colocar, se eu coloco, acho que eu vou colocar uma camadinha preta aqui, deixa eu deslocar. Eu acho que vai dar um destaque bacana, e como tá tudo meio duplo, acho que vai dar um destaque bacana uma camadinha preta aqui. Ai, ficou legal. Beleza, agora eu vou organizar tudo aqui na página e vou colocar pra imprimir e pra recortar e finalizar. Não é um topo difícil de montar, não. Depois que já tiver pronto, não vai ser difícil, não. Vai ser tranquilinho de fazer. Tudo na fita banana, vai rapidinho. Vamos lá, vou fazer essa parte agora. Ah, acabou de tocar agora, 15 minutos, eu vou lá olhar os bolos primeiro. Tá vendo, gente? Se não tem essa contagem com o cronômetro, eu simplesmente ia sentar ali pra fazer o topo e nunca mais na vida eu ia lembrar do bolo, tá? É, eu sou assim mesmo. Então, tem o cronômetro, assim, tá sendo essencial pra minha organização no meu dia a dia com tudo, com as batatas, com qualquer coisa. Se eu tenho que fazer alguma coisa daqui a 10, 15 minutos, eu coloco no cronômetro, porque senão eu esqueço mesmo. Não é porque eu quero, porque eu esqueço mesmo. Ainda não tá bom, nem os mini vulcões, então eu botei mais 7 minutos, que eu acho que é o tempo que vai precisar. E o outro vai demorar ainda um pouquinho mais, mas aí já botei aqui no cronômetro. I'm totally vibing. It's true what they say. It's all about timing. I'm doing okay. For the first time in a while, can't help but love my style. Just caught in the feeling. So much glitter, you can't forget her. A superstar like ooh. We just get better. Gente, as massinhas pequenininhas já assaram quase todas. Tem mais 2 mini vulcões e um bentô lá, né? Que é esse aqui de 10 centímetros. Assando. E a massa grande vai demorar ainda um pouquinho pra assar. A gente só quer deitar. Meu Deus, de repente. Tava lá fazendo topo, tava tudo bem. Mas de repente, me deu uma moleza. Uma vontade de deitar, que vocês não têm noção, não. Nossa Senhora. Gente, agora eu fiquei por aqui. Pra esperar esses bolos terminarem de assar. Ai, mas eu quero deitar. Não quero fazer topo, não quero fazer nada. Dá uma moleza agora. Só quero deitar e dormir. Ai, meu Deus. Vontade de dormir. Só esperando o bolo terminar de assar. Acho que mais uns 2 ou 3 minutinhos termina. Ai, Jesus, que dia. Ai, pronto. O bolo assou, agora eu vou deixar esfriar, amanhã de manhã eu monto, porque é pra 2 da tarde, amanhã de manhã eu monto. Até o cheiro do bolo tá me enjoando. Ai, gente, eu quero deitar. Ai, eu quero deitar, eu quero minha cama. Eu sei que eu tô insuportável esses dias, por favor, não desistam de mim. Eu sei que eu tô insuportável, mas não desistam de mim, vai passar. Pronto, gente, consegui finalizar o topo, imprimi o desenhozinho aqui do bolo de amanhã, já separei tudo que eu preciso levar, tá imprimindo aqui o certificado da aula de amanhã,
E pronto, finalizei. Amanhã de manhã, quando acordar, então é só montar o bolo e dar minha aula. Bom, eu ainda não comecei a editar esse vídeo, mas eu tenho quase certeza que o vlog de hoje ficou um mini vlog. Deve ter ficado minúsculo, né, gente? Pois é. Já tomei meu banho, agora vou dormir. São 1h50 da manhã. Amanhã eu continuo gravando. Não sei se eu vou gravar a aula, mas amanhã. Ai, eu continuo gravando sim. Eu preciso lavar esse cabelo. Ai, preciso. Vou lavar, vou lavar. Eu prometo, prometo. Vou lavar, eu juro. Bom dia, gente. Outro dia. Acabei de colocar as meninas na escola. E agora eu vou pra casa pra montar aquele bolo, guardar os mini vulcões. Já deixei tudo cobertinho direitinho. Coloquei na grade pra esfriar. Coloquei na grade pra esfriar. Mas eu cobri tudo direitinho, certinho. Aí agora eu vou montar o bolo. Tem que fazer um recheio, né? Que tem um recheio pronto, falta fazer outro. Mas esse outro tem que fazer, ele não vai ao fogo. Eu bato e ele fica pronto na hora. Eu vou fazer esse recheio, montar o bolo, colocar as coisas na mala que eu preciso colocar, né? São coisas que eu tenho que levar, cobertura pressionada que não tem lá, acabou, eu vou precisar. Algumas coisas, eu já deixei tudo separado. O topo do bolo de hoje, tudo. Chantilly tem lá, graças a Deus. Aí é isso. Aí vou separar tudo e tomar um banho e ir pra ateliê da aula. As crianças, o Marcelo vai pegá-las na escola, vai levar elas lá pro ateliê hoje, como eu falei pra vocês, né? Porque ele tem compromisso de tarde. Aí eu não gosto que elas fiquem sozinhas em casa. Evita ao máximo delas ficarem sozinhas em casa. Aí ele vai buscar elas na escola e vai levar elas lá para o ateliê hoje. É isso, gente. Ali é um morrinho, é chatinho de passar, porque a gente tem que parar, porque aqui onde eu tô é uma via principal, digamos assim. Então passa muito carro. Daí, pra eu poder. Aí eu tenho que parar, só que a gente para no morro. É porque eu tô acostumada. E quem me ensinou a dirigir foi Marcelo. E quando ele me ensinou a dirigir no morro, subindo o morro. No primeiro dia que ele entregou o carro na minha mão, eu já subi o morro. Então eu não tenho medo de morro. Subo qualquer morro, mesmo sendo íngreme, desço qualquer morro, mesmo sendo muito íngreme, não tenho medo. Não tenho medo, só pode estar dormindo dentro do carro, gente, sem zoeira. Não, sem zoeira. É porque vocês não viram o que eu acabei de ver, também não posso filmar para mostrar a placa da pessoa. Mas ele tá devagarinho, devagarinho, numa Palio Candy, devagarinho. Aí de repente ele começou, ou ela, que não dá pra ver, começou a ir pro meio da rua. Tipo assim, pro meio da rua. Aí passou o motoqueiro, não sei se vocês viram aqui. Aí ele jogou pro lado, tipo, super rápido, porque tinha um motoqueiro vindo. Não sei se a pessoa tá distraída, sei lá. Ele foi jogando pro lado assim. E aí de repente ele. Enfim. Vou parar aqui pra comprar pão na padaria. Pra comprar pão. Que o Marcelo pediu. E vou agir a vida. Vou mostrar mais um pouquinho da minha manhã pra vocês. Talvez eu encerre esse vídeo agora de manhã. Porque como hoje eu vou dar aula, né? Eu quero evitar de perder o horário de postar o vídeo, né? Como hoje eu tô bem adiantada, fazendo assim eu consigo postar o vídeo. Deixa eu comprar aqui o pão rapidinho. Senão eu vou esquecer, porque eu sou dessas. Bom, eu no normalmente eu correria pra fazer todos os compromissos dos bolos primeiro, porque eu sou assim. Porque eu fico ansiosa pra terminar o compromisso e ver que eu já finalizei, né, uma coisa, eliminei uma tarefa. Mas o pão tá tão fresquinho. Falei, vou tomar meu café primeiro, depois eu vou lá pro outro lado. E eu já tenho que me arrumar, né? Misericórdia, tô com a preguiça, gente, se souber. Se vocês soubessem. Gente, uma delicinha. O pão com mortadela, fiquei com vontade de comer outro. Mas eu nem me atrevo, porque se eu como outro pão, esquece. É deitar e esperar passar, porque se eu comer demais, a sensação que eu tenho é que eu. Ah, são dois pães com mortadela. Ok, parece que eu comi uma feijoada. Parece que eu comi dois pratos de feijoada. Parece que o meu organismo fica lutando para digerir aquela quantidade toda de comida. Então, eu odeio exagerar na comida.
Ontem eu tava lá na casa da minha mãe e comi uns biscoitinhos creme cracker com geleia de morango que ela tinha feito. Ok. Só que doce, né? Aí me deu sede. Cara, não sei o que deu na minha cabeça. Eu bebi 2 copos de água. O biscoito eu comi, quantidade ok. Também um cafezinho ok. Mas eu, por conta da sede, bebi, gente, 2 copos de água. Cara, esses 2 copos de água me deixou numa moleza. Uma moleza. Que eu tomei 2 copos de água e eu deitei. Deitei, fiquei deitada até aquela moleza passar. Não dá pra exagerar. Na rua, ainda, se eu estiver na rua, então, é muito difícil exagerar quando eu tô com amigos, porque aí eu tô preocupada em conversar, em bater papo e tal. Mas se o foco for comer, às vezes a comida é tão gostosa, e você, a gente pensa assim: ah, eu fiz bariátrica, agora não cabe mais comida. Cabe. Cabe. Parece que não, mas com o tempo, no início era 50 ml, eu ficava estufada com 50 ml. Hoje em dia, eu consigo comer, eu já fiz um teste, até 300 gramas de comida, dependendo da comida. Por exemplo, se for escondidinho, purê de batata, não aguento. Não aguento. Macarrão, não aguento. Mas arroz, feijão, uma coisinha mais molhadinha e tal. Outra coisa, churrasco. Adoro churrasco, acho uma delícia. Mas assim, às vezes eu fico assim, ah, vamos fazer churrasco, vamos fazer. Cara, como 2 pedacinhos de carne, já tô assim, já pela gota ali, porque proteína enche muito. Só que assim, do mesmo jeito que eu fico satisfeita muito rápida, eu sinto fome logo. Então, entre 2 e 3 horas, geralmente 3 horas eu tô com fome, é muito engraçado. Às vezes a gente almoça lá no curso, aí eu tô bem lá distraída, ajudando as alunas e tal. Aí eu falo, é tal hora, não é? Elas falam, é, por quê? Eu falei, é porque eu já tô com fome. Se eu tô com fome é porque já passou as 3 horas. Se eu almoçar bem, gente, 3 horas. E quando eu almoço mal, assim, ou quando eu como alguma coisa, tipo macarrão. Não sei se acontece com, acho que isso acontece com todo mundo, independente de ser bariátrico ou não. Macarrão, se eu comer macarrão, me dá fome rápido. Com 2 horas já tô com fome de novo. É isso, por isso que macarrão tem que ser com bastante carninha, porque senão logo me dá fome de novo. Vamos lá, vou montar o bolo agora e guardar os bolinhos e é isso. Botei aqui a minha touquinha e acabei de lembrar que ontem eu, naquela agonia pra ir deitar, que eu estava realmente agoniada, gente. Tanto que eu subi, tomei banho e eu deitei, eu dormi mesmo, apaguei até agora de manhã. E você sabe que quando acordei cansada, dormi bem e acordei cansada. Bom, naquela agonia, né? Eu não lavei a louça. Eu acho que eu não vou lavar. Eu acho que eu não vou lavar. Eu acho que eu vou montar os bolos aqui, guardar os pequenos, montar o grande. E acho que eu não vou lavar a louça, não. Deixa pra amanhã, deixa pra mais tarde, quando eu voltar. Ou amanhã de manhã. Não quero saber. Não quero saber, não quero saber, não quero saber. Não quero saber.
Oi, gente, então já tô em casa. Vou encerrar esse vídeo por aqui pra postar ele hoje pra vocês, tá bom? Espero que tenham gostado de participar aí no dia. Se você gostou, não esqueça de dar um joinha, se inscrever no canal, se você ainda não é inscrito. Não segue a gente no Instagram, @mundoastamara ou Mariana Lima de Faria, que é o meu Instagram pessoal. Um beijão pra todos e até o próximo vídeo. Tchau!